Oi. Alô. Alô. Quem tá falando? Com quem você quer falar? O quê? Tá aqui é bagunça? Ô, você tá achando que eu sou o quê? Eu não sou viadinha, você é besteira. Mas tava assim, desse jeito. Amigo, vai diminuir. É, ela tá fazendo a cozinha. Gente, cozinha. Eu quero ajudar. Eu acho que vai ficar. As bichas quente. Daqui ia fazer um arrozinho soltinho. Vai, tutorial do arroz, só vai. Só que elas não querem me dar. Gente, eu cheguei mais Rafa, tão enjoada, né, Ariel? Eu cheguei tão enjoada que eu vou fazer assim, ó. Bicha, quebra o ventilador que tu dorme com as muriçoca comendo teu. Eu quero, véi, me dar. Na boquinha, que delícia, velho. Vai tomar teu cu. Kylie, maravilhosa. Obrigada. Dua Lipa depois do crack, né? Vai tomar no seu cu, filho da puta. Liga, navalha, espaço da língua. Sério? Sério? Chama! Ô, Afonsinha, quer dizer que só porque eu sou gorda eu não mereço, é? Não. Você acha linda, né, bonitona? Você não entendeu. Me coloca por quê, eu gatinha? Botava só padrão e ainda tem que dizer um monte de coisa pra mim? Ah, se toca, filha! Olho de criticar a gente, primeiramente, né? Porque a gente é um nojo e é close. Sim. Na certa. Sim, amor. Fala aí. Se você foi pra guerra, tá toda emburacada. Seu cu que é emburacado. Ah, Fancinha, que tratamento pra pele que você faz? Porque não tá funcionando. Ah, Fancinha, você comprou essa roupa? Parece minha cortina daquele caso. Olha, sabe, eu comprei aqui mesmo na minha cidade. A Focinha, você já cagou no pau? Maior mico que vocês já passaram. Ai, mulher, é tanto mico. A nossa vida foi um mico. É tanto mico. A nossa vida inteira. A nossa vida é um mico. Que ódio. Eu nunca apanhei na rua. Tirava, né? Eu não apanhei real. É porque eu não queria bater de volta. Mas ok, cancelou esse. Do nada. Ai, vai explodir. Esse cabelo aqui, sabe quantos dólares? Ah, você não tem dólar, você não tem dinheiro pra pagar esses dólares. Desculpa, I'm sorry. Ai, querida. Ó, tá vendo essa beleza? Você não tem dinheiro pra comprar também. Por quê? Porque tu é pobre. Você não tem acesso a essa beleza. Você entendeu? Então é isso.